Ele é o mesmo cara. A casa, nossa casa era cheio de gente, cheio de crianças, os amigos dele, sabe? Ele mas sempre não consegue parar de viver, sabe? Ele é um cara que vive, meu. Eu tenho um orgulho enorme do meu irmão por tudo, pelo homem que ele é e pela carreira que ele tem. Tem certas coisas que Deus entrega para uns, para alguns. Eu não vejo ele ali, primeiramente, como jogador de futebol, eu vejo ele como um filho. E a gente fala, faça conosco como faça com ele. É o bendito fruto entre as mulheres, porque é só ele de homem, né? Ele é meu irmão, ele é o amor da minha vida. Eu tenho um orgulho enorme de ser irmã do Neymar. Ele, quando era pequeno, com o pai dele, falar para você perguntar para mim, te deu trabalho? Deu mais trabalho quando era pequena, que a Rafaela vivia pulando de sofá e o Juninho jogando bola, quebrando as coisas. Mas hoje, meus filhos não me dão trabalho. E hoje eu vejo um homem maduro, centrado. Meu pai é o melhor pai que pode existir. É um cara que quer te proporcionar alegria, entretenimento, o que é o esporte. Eu vou estar aqui torcendo por você. E uma, tem um monte de avó aí na se passando como vó. E a avó só é ele. O amor que ele me dá já é muita coisa, o suficiente. Espero que seja um ano de muitas vitórias para ele, de muitas conquistas, de realizações. E que, independente de qualquer coisa, que ele seja feliz e que ele saiba que nós da família amamos muito. Pai, também que você realize os seus sonhos, que tudo na sua vida seja completado com sucesso. Se você tem um sonho, siga atrás.